Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o professor Otávio Plaza e essa é a aula de número 3 da terceira semana do desenvolvimento humano, obviamente, do conteúdo de embriologia, ok? Toda essa aula, assim como as partes 1 e 2 que você já deve ter assistido, ela foi elaborada tendo como referência o livro Embriologia Básica, do Moore. Ok? Então, todas as referências teóricas, todas as imagens que serão colocadas aqui, elas foram extraídas, foram retiradas dessa excelente obra, sem sombra de dúvida, na minha opinião, uma das melhores desse segmento, dessa disciplina. Como eu já disse, essa é a terceira parte. Se é a terceira parte, eu não preciso te dizer que tem as partes de número 1 e 2 já disponível aqui no YouTube. Então, se você está vendo esse vídeo, começou esse vídeo por agora, eu aconselho que você dê uma pausa, volte, assista a aula, a parte número 1, depois a parte 2, e depois você retorne aqui para a terceira parte, tá? Porque é uma sequência, né? De raciocínio, alguns conceitos eles se repetem, e aquilo que já foi abordado nas aulas de número 1 e 2, eu não repito aqui. Ok? Então, vai lá, clica na aula de número 1, depois clica na aula de número 2, depois clica na aula de número 3. Antes de nós começarmos especificamente essa aula, eu gostaria de pedir a gentileza de você me fazer um grande favor. Logo aqui embaixo, embaixo do player do vídeo, tem um dedinho assim e um dedinho assim, né? Eu queria que você expressasse a sua opinião, ok? Se você gostou dessa aula, dá um curtir, se quiser deixar um recadinho aqui nos comentários. Caso não tenha gostado, marque lá que não gostou, me explique nos comentários por que você não gostou, porque eu vou tentar melhorar, vou tentar corrigir as falhas que você encontrou para poder melhorar e cada vez mais atender as expectativas de vocês. Ok? Um outro favorzinho, clique aqui em inscrever-se no canal, caso seja a primeira vez que você está acompanhando um vídeo meu. Tem vídeos de embriologia, de histologia, de fisiologia, de anatomia, de embriologia, como vocês estão vendo aqui, de fisioterapia cardiorrespiratória. Inscreva-se no canal e você vai ficar recebendo todas as vezes que eu postar uma nova aula aqui para vocês. Claro? Então eu aguardo, peço para que você faça isso, dê um curtir, comente, divulgue esse vídeo, inscreva-se no canal, porque isso ajuda muito a gente que produz esses vídeos de forma gratuita para todos vocês. Ok? Então chega de lero-lero, vamos para a parte 3 da terceira semana de do desenvolvimento humano. E o assunto dessa aula, dessa parte da aula especificamente, vai ser a alantoide. Vamos iniciar falando sobre a alantoide. Depois passaremos a falar da neurulação. Então vamos falar da formação do tubo neural, da placa neural, do tubo neural. Vamos falar a respeito da formação do sistema nervoso central. Vamos falar um pouquinho também a respeito dos somitos. Depois vamos terminar falando a respeito do celoma intraembrionário. Ok? E aí nós vamos finalizar essa terceira aula com esses conteúdos. Certinho? Chega de bate-papo, chega de lero-lero e vamos para o que interessa. Foco, força, determinação, porque esse é o único caminho que vai te levar para a vitória. Ok? Então vamos lá.
O primeiro assunto que nós vamos abordar nessa videoaula é a alantoide. Bom, o nome alantoide, ela deriva, né, do grego alas, que significa salsicha. Na verdade, ele surge por volta do 16º dia como um pequeno divertículo, uma pequena evaginação em forma de salsicha. Então, se você observar na parte caudal do saco vitelino, que é aquela cavidade de baixo, você vai perceber que tem uma evaginação, um pequeno divertículo em forma de salsicha. E aqui na imagem ao lado você vai poder notar claramente isso. Ok? Essa estrutura é o famoso ou a famosa alantoide. Nos embriões humanos, a alantoide permanece muito pequena, porque a placenta e o líquido amniótico assumem a função de respiração. Nos seres que são gerados e desenvolvidos, né, melhor dizendo, desenvolvidos em ovos, a alantoide ela ocupa esse importante papel na respiração. Como nos humanos, nos embriões humanos, quem desempenha esse papel é a placenta, é o líquido amniótico, né, que vai permitir essa comunicação, essa excreção, a gente percebe que a alantoide ela não tem um grande desenvolvimento em virtude disso, porque funcionalmente ela acaba se tornando secundária, acaba se tornando dispensável nesse propósito da respiração, bem entendido. Tá? Está envolvida no humano, já que não tem relação com a respiração, conforme nós acabamos de ver, no humano ela está envolvida com a formação inicial do sangue em embriões humanos e está associada ao desenvolvimento da bexiga. Então não tem relação com a respiração, mas ela participa da formação inicial do sangue e desenvolvimento da bexiga. São as duas principais características e as duas principais funções desempenhadas pela alantoide. Tá? Bom, com o crescimento da bexiga, a alantoide se torna o úraco, representado nos adultos pelo ligamento umbilical mediano. Tá? Os vasos sanguíneos da alantoide tornam-se as artérias e veias umbilicais. Então, depois do desenvolvimento, a partir do momento em que ela deixa a sua função de produção de célula sanguínea e desenvolvimento da bexiga urinária, ela torna esse ligamento, o ligamento umbilical mediano, e os seus vasos tornam as artérias e veias umbilicais. Certinho? Então, ao longo da minha fala aqui, eu fui mostrando para você algumas imagens da alantoide, né? Então já está bem ilustrado aqui. Lembrando que a alantoide ela se desenvolve no saco vitelino e nos seres humanos apresenta uma função não relacionada com a respiração. Certo, encerramos o assunto alantoide. E a partir de agora nós vamos mergulhar numa parte bastante importante para a sobrevida desse novo ser. Nós começaremos a falar a partir de agora da neurulação, que é a formação do tubo neural. Bom, os processos envolvidos na formação da placa neural, das pregas neurais, o fechamento das pregas, até formar um tubo, isso é o que a gente chama de neurulação. Então, neurulação é o processo através do qual a placa neural se transforma em tubo neural. Como que acontece isso? A placa neural vai formar pregas neurais, essas pregas se fecham de uma placa livre, de uma placa plana, formam um canal através do fechamento dessas pregas. E aí nós vamos entender que esse processo de transformação da placa neural para o tubo neural é o que a gente chama de neurulação. Tá? Eles iniciam aqui na terceira semana, mas a gente precisa ficar muito atento que ele vai se concluir ou ele vai finalizar no fim da quarta semana. Então eles iniciam na terceira semana, por isso que a gente está conversando sobre
a neurulação aqui na aula de terceira semana, mas a gente não pode esquecer, não pode deixar de entender o fato que ele vai terminar o processo, estará concluído no fim da quarta semana. Então, a partir de agora, toda a nossa atenção, toda a nossa intensidade, toda a nossa vontade de entender vai ficar voltada para a placa neural e tubo neural, que são estágios diferentes de uma mesma estrutura inicial, ou seja, derivam do mesmo folheto que a gente vai ver já já. Tá? Então, como é que funciona isso? Bom, na aula de número 2, nós vimos a formação da notocorda, ok? E é justamente a formação, o desenvolvimento da notocorda que vai ativar com que o ectoderma embrionário que está acima da notocorda, então nós vimos que a notocorda está lá no mesmo, na região do mesoderma, acima nós temos o ectoderma, esse ectoderma embrionário ele vai se espessar, então ele vai aumentar de diâmetro, aumentar de calibre, formando naquela região específica do espessamento uma placa alongada em forma de chinelo, se nós observarmos ela de cima, então ela tem um formato de chinelo, de células epiteliais espessadas, aumentadas, denominada placa neural. Então, é o primeiro ponto que a gente vai se fixar aqui. A placa neural, ela surge através do espessamento da camada do ectoderma que está acima da notocorda e a diferenciação dessas células. E aí, quando eu me refiro à diferenciação dessas células, nós vamos entender que diferenciar é especializar. E especializar é adaptar a sua forma relacionando a sua função. Então, esse espessamento tem relação direta com a especialização. Justamente essa área do ectoderma que se espessa é que vai se transformar, vai deixar de ser o ectoderma para se transformar a partir de então na placa neural, que é o primeiro estágio, primeiro momento da neurulação. A formação da placa neural, eu já disse isso para você, ela é induzida pela notocorda em desenvolvimento. Então, a gente pode entender, de acordo com essa leitura do Moore, que havendo uma má formação da notocorda, ou havendo uma agenesia, esse processo de formação da placa neural ele é prejudicado. Tá? O ectoderma da placa neural, então aquela região do ectoderma acima da notocorda que se espessou e formou a placa neural, vai dar origem ao sistema nervoso central. Além de dar origem ao sistema nervoso também, ao sistema nervoso central, também dá origem a estruturas como, por exemplo, a retina dos olhos. Ok? Então vamos lá. Nós vimos que a notocorda ela estimula o espessamento da região do ectoderma. Essa região do ectoderma sofre essa diferenciação e se transforma em placa neural. No final desse processo, a placa neural transformar-se-á em sistema nervoso central e também outras estruturas, como, por exemplo, a retina. Inicialmente, no início do processo, a placa neural e a notocorda, que está logo abaixo da placa neural, se equivalem em comprimento. Elas têm o mesmo tamanho, ok? Ela aparece cefalicamente ao nó primitivo e dorsalmente à notocorda e ao mesoderma que está em torno da notocorda. Então, são os dois limites que a gente vê da placa neural. Nós podemos observar na imagem que eu estou expondo aqui justamente essa correlação, essa relação da localização do início da placa neural, do ponto do seu início, da porção cefálica, da porção distal ou a porção caudal. Ok? É o que está demonstrado na imagem aqui do lado. Enquanto a notocorda se alonga, enquanto a notocorda vai crescendo, e aí nós já falamos muito sobre notocorda na segunda aula desse conteúdo, a placa neural se alarga. Ok? Então a notocorda cresce e a placa neural se alarga. E ela vai se alargando e crescendo também cefalicamente até chegar na membrana bucofaríngea, que eu também já disse na segunda aula, mas que é a região do futuro local da cavidade oral do embrião.
Então, enquanto a autocorda cresce, a placa neural também vai crescendo, tanto em largura quanto em comprimento, se estendendo cefalicamente até o limite cefálico, né? Até a membrana bucofaríngea. Aqui a gente pode ver algumas imagens ilustrativas desse processo, né? Mostrando exatamente isso que eu venho citando aqui. Finalmente, aquela coincidência de tamanho de placa neural e notocorda chega ao fim. Por quê? Bom, em torno do 18º dia, a placa neural se invagina ao longo do seu eixo central, formando um sulco. Então veja bem, eu tenho aqui, olha, uma placa. Essa placa, ela começa a se invaginar, formando um sulco no meio. Tá claro isso? E aí vai haver uma disparidade. Por quê? Porque a placa neural vai ultrapassar a notocorda em tamanho, nesse momento. Então veja bem, ainda na terceira semana, até então, a notocorda e a placa neural vinham crescendo simultaneamente, vinham crescendo proporcionalmente, até que a partir desse momento, esse crescimento ele fica dispar, fica diferente, a placa neural ultrapassa a notocorda, e aí, por volta do 18º dia, aquela placa que era reta passa a se invaginar. Começa a formar um sulco no centro. Deixa de ser uma placa reta, formando um sulco. E aí, aqui, olha, eu tenho as pregas. As pregas neurais tornam-se particularmente proeminentes na extremidade cefálica do embrião e constituem os primeiros sinais de desenvolvimento do encéfalo do embrião. Ok? Então, olha só. Nós já vimos então, né? A placa gerou um sulco, esse sulco gerou as pregas. Especialmente lá na região cefálica do embrião, essa proeminência, né? Essas pregas elas se tornam mais proeminentes e já se sabe que essa proeminência tem relação com os primeiros sinais de desenvolvimento do encéfalo cerebral. Okay? No fim da terceira semana, as pregas neurais já começam a se aproximar e se fundir. E aí nós já entendemos, então, que dessas pregas, que da placa que gerou um sulco, que gerou prega, que quando se fundir, vai formar um tubo. A fusão dessas pregas transforma a placa neural em tubo neural. Ao longo da minha fala aqui, a gente está vendo essas modificações aqui na imagem, aqui do lado. Então vamos lá de novo. Placa. A placa neural gerou um sulco, que gerou pregas. Aí essas pregas elas vão se fechando, se fechando, se fechando, até formar um tubo neural. Ok? Esse fechamento das pregas, né? E essa fusão das pregas, como eu acabei de dizer, se dá no fim da terceira semana. A formação do tubo neural, também conhecido esse processo como um processo denominado de indução neural, é um processo celular muito complexo, tá? Que não tem um fator único, ela é multifatorial e envolve genes, ou seja, fatores intrínsecos, programação genética daquelas células e mais do que isso, o comprometimento genético dessas células, associado também a fatores extrínsecos, que não estão relacionados com a expressão genética, e sim fora dessa expressão genética. O que quer dizer isso? Significa dizer o seguinte, várias são as causas que poderiam atrapalhar o processo de formação da placa neural e do tubo neural, consequentemente do sistema nervoso central. Okay? Não é só exclusivamente uma expressão gênica, não é só exclusivamente uma característica intrínseca do indivíduo. Fatores diversos, como por exemplo medicação, uso de droga, pode interferir diretamente nesse processo.
O tubo neural separa-se logo do ectoderma da superfície, assim como nós vimos lá na segunda, a notocorda se separando do tecido que ela se originou, o tubo neural também vai se separar do ectoderma da superfície. As bordas livres do ectoderma nessa separação se fundem, então está aqui a borda, aqui o tubo fechado, as bordas vão se fundir e o tubo vai ficar aqui embaixo. Essas bordas livres fundidas tornam-se, faz com que essa camada seja contínua de novo sobre o tubo. Então veja bem, deixa eu tentar representar aqui, ó, vamos supor, então está aqui. Ó. Começa, vou fazer assim para facilitar o entendimento. Começa a fazer o sulco, as pregas, forma o tubo. Concorda que aqui está ainda a continuação da ectoderma? Na medida em que isso vai fundindo, se fecha, a ectoderma se fecha aqui novamente, ficando mais uma vez contínua. Tá claro isso? Ok? E aí, a gente vai observar, inclusive na imagem que está exposta aqui, justamente isso. O tubo neural com o canal neural no centro, a crista neural em torno e em cima o ectoderma fundido novamente. Tá claro isso? Uma imagem bem ilustrativa aqui. Né? Em seguida, o ectoderma da superfície diferencia-se na epiderme. A neurulação é completada durante a quarta semana, conforme eu já disse. Em humanos, o mecanismo molecular de formação do tubo neural é ainda pouco conhecido. Ok? Vamos passar a falar a partir de agora a respeito da formação da crista neural. Então, nós já vimos a transformação da placa neural em tubo neural. E a partir de agora, nós vamos falar um pouquinho a respeito da crista neural. Bom, com a fusão das pregas neurais, e essa fusão nós já vimos que é a responsável por formar o tubo, sair de placa para tubo, algumas células neuroectodérmicas dispostas ao longo da crista de cada prega neural perdem suas características epiteliais e suas adesões às células vizinhas. Veja bem, nós sabemos que as células epiteliais elas são justapostas, são unidas. Se aquela camada antes, ou vai se tornar, né, um epitélio, ela começa a ter essas características típicas. Agora veja bem, não são todas as células daquela região que tornarão isso. Tá? Uma parte, algumas dessas células neuroectodérmicas, elas vão perder as suas características e vão passar a formar ou fazer parte da crista neural. Tá? Quando o tubo neural ele finalmente se separa do ectoderma da superfície, as células da crista neural migram dorsolateralmente, ou seja, para ser região dorsal e lateral, de cada lado do tubo neural. Elas, ou seja, as células da crista neural, formam uma massa irregular achatada denominada crista neural. Essa crista neural, ela está localizada entre o tubo neural e a ectoderma da superfície suprajacente, ou seja, logo acima, conforme a gente está vendo na ilustração aqui ao lado. Tá? Então, a crista neural está entre o tubo e a ectoderma já fechada logo acima. Logo, a crista neural separa-se em partes direita e esquerda, que migram para os aspectos dorsolaterais do tubo neural. Muitas células da crista neural vão começar uma migração para vários sentidos e vão se dispersar ali no mesênquima. Tá? Muitas dessas células começam a migrar e se dispersam ali no mesênquima. As células da crista neural
são células neuroectodérmicas, que se diferenciam em vários tipos celulares, incluindo os gânglios espinhais, em especial os gânglios da raiz dorsal, e os gânglios do sistema nervoso autônomo. Então, essas são as estruturas que irão se originar a partir das células da crista neural, e nós acabamos de ver como se dá o processo de formação da crista neural. Os gânglios dos nervos craniais 5, 7, 9 e 10 também derivam, porém de forma parcial, das células da crista neural que formam. Tá? Além disso, as células da crista neural também formam a bainha de neurilema, ou seja, a bainha que reveste o tecido nervoso dos nervos periféricos, e as meninges do sistema nervoso central, pelo menos a pia mater e a aracnoide, é que se tem um consenso sobre isso. Então, essas são as estruturas que serão originadas, em parte ou totalmente, através da formação da crista neural. Além disso, também contribui para a formação de células pigmentares da medula suprarrenal e de vários componentes musculares e esqueléticos da região da cabeça. Ok? Bom, então nós já falamos nessa terceira aula a respeito da alantoide, da placa neural, do tubo neural, da crista neural. E agora nós vamos falar um pouquinho a respeito da formação ou do desenvolvimento dos somitos. Ok? Bom, nós vamos entender a primeira parte o seguinte. A primeira coisa que a gente vai entender é o seguinte. A formação do somito, ela depende da formação do tubo neural, que por sua vez depende da formação da notocorda. Então é um processo subsequente. O que eu quero dizer com isso? A terceira semana, você que está assistindo a minha aula aí pela internet, a terceira semana é um período extremamente importante, uma sequência de eventos que vai dar origem a uma série de células e de estruturas de extrema importância. Então veja bem, começou na segunda parte da terceira semana, quando eu falei da notocorda, agora do tubo neural, e agora a gente vai entender que com a formação da notocorda e do tubo neural, o mesoderma da região do embrião, ou seja, o mesoderma intraembrionário de cada lado dessas estruturas. Então nós temos lá a notocorda, o tubo neural, o mesoderma que está em torno de cada lado dessas estruturas, vai se proliferar, vai se multiplicar e formar uma coluna longitudinal espessa, conhecida como mesoderma paraxial. Então a gente está vendo a imagem claramente aqui na ilustração, essa partezinha mais escura, tá? O mesoderma paraxial. Ok? Cada coluna, ou seja, cada mesoderma paraxial é contínuo com o mesoderma intermediário. E esse mesoderma intermediário gradualmente vai se estreitando em uma camada de mesoderma lateral. Já o mesoderma lateral, por sua vez, é contínuo com o mesoderma extraembrionário, que cobre o saco vitelino, que é a cavidade de baixo, e o ânulo, que é a cavidade de cima. Veja bem, quando eu me refiro a mesoderma intraembrionário, eu estou me referindo à terceira camada, ou mesoderma, que tem relação com o corpo do embrião, com a estrutura embrionária. Quando eu me refiro ao mesoderma extraembrionário, sai do corpo e entra para as estruturas adjacentes, que são a cavidade amniótica e o saco vitelino. Ok? Próximo ao fim da terceira semana, o mesoderma paraxial diferencia-se e começa a se dividir em corpos em formatos de cubo pareados, de 2 a 2. Esses corpos em formato de cubo pareados são somitos.
Então, para você guardar essa informação, os somitos eles se diferenciam a partir do mesoderma paraxial, que na verdade é uma diferenciação do mesoderma intraembrionário que está em torno da notocorda e do tubo neural. Ok? Os somitos formam elevações que se destacam na superfície do embrião em cortes transversais e tem aparência, nesses cortes, uma aparência triangular. Ok? Então essa é a característica do somito. Tá? Nas imagens que eu estou ilustrando aqui, a gente consegue ver o primeiro somito demonstrando aí nessa região, tá? Na região do mesoderma paraxial ali. Aqui já a gente já está vendo a notocorda, essa bolinha avermelhada aí, em cima o espessamento da placa neural, e em torno da notocorda a gente está vendo já antes o mesoderma paraxial, agora já a diferenciação dos somitos. Tá? Na imagem agora, a gente já consegue observar uma maior quantidade de somitos. Na imagem anterior, nós vimos apenas um somito. Agora a gente já está vendo uma quantidade maior de somitos ali. Na imagem a gente está observando, inclusive, três, né? Três pares, observando realmente a paridade ou pariedade desses somitos. Né? Como somitos são bastante proeminentes durante a quarta e quinta semana, servem como um ponto de referência importante para determinar a idade do embrião através de exames de imagem. Agora, veja bem, nós estamos na terceira semana. Ainda na terceira semana de gestação, essa característica não é tão evidente. Na quarta e quinta semanas, aí sim, os somitos são de extrema utilidade para a determinação da idade. O número de somitos, tá, é a melhor forma de você entender isso. Tá? Eles aparecem primeiro na futura região occipital do embrião. Então, o primeiro somito que aparece é na região onde futuramente vai se formar o osso occipital do embrião. Então, na região posterior do crânio, do neurocrânio. Né? Mas logo se estendem cefalocaudalmente e dão origem à maior parte do esqueleto axial. Ossos do crânio, coluna vertebral e a musculatura paravertebral, assim como a derme, ou seja, a camada mais profunda da pele, a camada média da pele, adjacente à pele. Tá? Então veja bem, começa lá na região occipital e aí vai descendo crânio caudalmente, formando todas as estruturas de crânio, coluna, musculatura em torno, pele em torno dessa região. Então essa é a importância dos somitos. Ok? Tudo tranquilo? Ok? O primeiro par de somitos aparece no fim da terceira semana, próximo à extremidade cefálica da notocorda. E nós já vimos que eles estão localizados no futuro local do osso occipital. Né? E o restante vai formando, conforme eu já disse, na sequência cefalocaudal. Bom, estudos experimentais indicam que a formação dos somitos a partir do mesoderma paraxial envolve a expressão de genes via NOT, né? Genes ROCKS e outros fatores sinalizadores. Isso mostra para a gente a importância da expressão gênica ou genética nesse papel. Enquanto nós vimos que a formação do tubo neural se deve tanto a fatores intrínsecos quanto extrínsecos, aqui o que vai determinar a transformação desse mesoderma paraxial nos somitos, que posteriormente darão origem às estruturas de crânio, de coluna e tudo que está em torno ali, são expressões genéticas, né? Expressões gênicas de bastante relevância e de bastante importância. Ok? Bom, finalizamos mais uma parte dessa videoaula, dessa terceira videoaula. Falamos de alantoide, placa neural, tubo neural, crista neural e agora somitos. E para a gente finalizar essa videoaula, falaremos a respeito do desenvolvimento do celoma intraembrionário. O que é o celoma intraembrionário? Bom, o celoma intraembrionário
vai formar, ou formará, melhor dizendo, as cavidades que nós temos no corpo. Então é de vital importância. E se você parar para raciocinar, você vai entender que é muito certo, é muito importante que esse celoma se desenvolva na terceira semana. Por uma razão muito simples. Da quarta à oitava semana de gestação, esse indivíduo vai passar por um período que nós denominamos de organogênese, em que todos os órgãos e sistemas estarão formados. Como eu posso ter órgãos e sistemas formados da quarta, quinta, sexta, sétima e oitava semanas, se eu não tiver as cavidades que abrigarão esses órgãos? Daí a importância do desenvolvimento do celoma intraembrionário aqui já no final da terceira semana. Tá? Inicialmente, o celoma intraembrionário, ele surge como pequenos e isolados espaços celômicos, pequenos e isolados, pequenos espacinhos no celoma, denominados espaços celômicos, melhor dizendo, localizados no mesoderma lateral e no mesoderma cardiogênico. Então, pequenos espaços isolados nessas duas regiões. Estes espaços, esses pequenos espaços que até então estavam isolados, eles vão começar a se unir. Então eu tenho pequenos espaços isolados que vão se unindo, formando uma cavidade única em forma de ferradura. A gente chama essa cavidade única em forma de ferradura, que surgiu pela união de pequenos espaços de celoma intraembrionário. E é justamente esse espaço, esse celoma intraembrionário, que vai dividir o mesoderma lateral em duas camadas. Primeira camada é a camada parietal ou somática. A camada parietal ou somática, ela é contínua com o mesoderma extraembrionário que cobre o ânion, que é aquela cavidade de cima. Então, a camada parietal ou somática, ela é contínua com o mesoderma extraembrionário que cobre o ânion. A segunda camada formada é a camada visceral ou splâncnica. A camada visceral ou splâncnica, ela vem no sentido contrário. Ela é contínua com o mesoderma extraembrionário, mas agora que cobre o saco vitelino. Então, a camada somática com o mesoderma extraembrionário que cobre o ânion e a camada visceral ou splâncnica que cobre com o mesoderma extraembrionário que cobre o saco vitelino. Ok? Perceba. Duas cavidades que estavam localizadas acima e abaixo do corpo do embrião começam a dar origem às estruturas que a gente vai ver. Na imagem a gente está vendo aqui, esse espacinho em branco é o celoma intraembrionário. Tá? O mesoderma somático e o ectoderma embrionário acima dele formam a parte do corpo ou somatopleura. Enquanto o mesoderma splâncnico ou visceral, conforme nós já vimos, e o endoderma embrionário abaixo, aí nós já estamos falando de saco vitelino, do mesoderma extraembrionário que cobre o saco vitelino, melhor dizendo, não do saco vitelino propriamente dito, formam a parede do intestino do embrião ou splanquinopleura. Então, a parte da somatopleura, o mesoderma somático, que vai pegar o mesoderma extraembrionário, que vai para o ânion, para a cavidade amniótica, né, lá para o ânion, vai dar origem à somatopleura. Enquanto o que desceu para o saco vitelino, para o mesoderma extraembrionário do saco vitelino, vai dar origem à splanquinopleura, que tem relação com a parede intestinal do embrião. Durante o segundo mês, o celoma intraembrionário é dividido em três cavidades corporais. Foi o que eu disse lá no início da conversa sobre celoma. O objetivo final é formar as três cavidades, formar três cavidades corporais. Quais são elas? Primeiro, cavidade pericárdica.
E a cavidade pericárdica é o local onde será depositado o futuro coração. Cavidades pleurais, aonde estarão localizados os pulmões. E cavidade peritoneal são as vísceras abdominais. Então, o celoma intraembrionário, durante todo o segundo mês, ele vai se dividir nessas três cavidades, que são pericárdica, pleural e peritoneal. Ok? Bom, assim a gente chega ao fim da terceira parte da aula de terceira semana do desenvolvimento humano. Eu sei que tem termos pesados, nomes difíceis, eu tentei ilustrar ao máximo a aula aqui. Volte essa aula, repita de novo, procure outros livros, se informe. E qualquer dúvida, eu estou à sua disposição no e-mail que está saindo aqui embaixo, prof.otavioplase@gmail.com. Se você ainda não conhece o canal que eu criei no YouTube, acesse o endereço que está aqui embaixo também, www.youtube.com/oplase, O-P-L-A-Z-Z-I. Essa, como eu acabei de afirmar, é a terceira aula, então nós já temos a aula de número 1, 2 e 3. Em breve, eu postarei a aula de número 4 e última aula relacionada ao conteúdo de terceira semana do desenvolvimento humano. Tá? E aí nós vamos falar do desenvolvimento inicial do sistema cardiovascular. É o tema da quarta e última aula da terceira semana. Se você gostou desse vídeo, por favor, encarecidamente, dê um curtir, divulgue para os seus amigos. Se não gostou, me fala aqui embaixo no rodapé o porquê você não gostou, o que, que você achou, como que eu posso melhorar. Eu posso te garantir que eu faço isso na maior das boas vontades. Agora são 10 horas e 36 minutos da noite de uma segunda-feira que eu estou gravando, fora do meu horário de trabalho. Faço isso realmente porque quero poder te ajudar e eu espero que isso esteja acontecendo. No mais, muitíssimo obrigado pela sua atenção, um grande abraço. Lembra, o caminho é esse, é foco, força e determinação, porque o único caminho para a vitória é o estudo, é a dedicação, e se você está assistindo esse vídeo, é porque você é dedicado, é esforçado, então já é um vitorioso. Tá bom? Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela atenção, um grande abraço e até uma próxima oportunidade. Até mais, pessoal!